acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. E olha, nosso objetivo é encantá-lo com a força da mensagem Homem Filho de Deus, trazida pelo programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado pela sua participação, viu? Em seguida, o meio ambiente é destaque na palestra do professor Yoshio Mukai com o tema Meio Ambiente, Manifestação da Verdade, do Bem e do Belo. Entregue-se a Deus e viva alegre, feliz e corajosamente. Como despertar a força latente? O trabalho de trazê-la à tona será para todas as pessoas uma alegre e agradável jornada da vida. Este livro, de autoria do professor Seiji Taniguchi, traz textos curtos e para o autor é de extrema importância que todas as pessoas leiam e compreendam as mensagens nele contidas. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você. Através do nosso site www.sni.org.br, você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda, ligue para 0800 770-2600 de telefone fixo ou para 0 operadora 11 5744-4180 de telefone celular. Muito obrigado! Aceite Onoye, declarar amor à natureza não é o suficiente, não. É preciso transformar isso em atos. Isso fica bem claro na palestra de agora, com o tema Meio Ambiente, Manifestação da Verdade, do Bem e do Belo, com o professor Yoshio Mukai. Palestra essa gravada na Convenção Nacional, direcionada para jovens no ginásio do Ibirapuera. Vamos ver? Manifestação da Verdade, do Bem e do Belo. E então escolhi o livro Convite à Felicidade, volume 2, e também Lições para o Cotidiano. Mas primeiramente falando um pouco sobre o meio ambiente, é do conhecimento de todos os senhores que hoje a Aceite Onoye manifesta essa intenção de ajudar, né, para que o meio ambiente se torne cada vez, vamos dizer assim, menos agredida, né? E para essa finalidade, o Aceite Onoye do Japão e o Aceite Onoye do Brasil estamos elaborando um estatuto para que possamos registrar uma entidade no qual poderemos adquirir um terreno aqui no Brasil e plantar árvores única e exclusivamente com intuito de emitir, né, vamos dizer, mais oxigênio, né? Vamos dizer assim, então, a intenção da Aceite Onoye do Japão e da Aceite Onoye do Brasil, apesar de que nós vamos fazer essas manifestações como essa, que os senhores viajaram de ônibus, de avião, e para isso emitimos o CO2, não é? Mas, vamos dizer assim, vamos fazer a recompensa desse fato plantando árvores no Brasil. E o Japão escolheu o Brasil por quê? Porque é um vasto território onde tem espaço para fazer essa prática e as árvores que vão ser plantadas não tem cunho de, vamos dizer assim, comercialização. Única, exclusivamente, para fazer com que possamos, dizer assim, cumprir
a nossa tarefa de divulgar a Seichon no Ye e, no mesmo tempo, estar retribuindo para esse globo terrestre todo, vamos dizer, esse oxigênio, né? Livro Convite à Felicidade, volume 2, na página 36, está escrito: Deus está dizendo: vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos. Não há necessidade de carregar fardos e ficar cansados e oprimidos. Vamos dizer assim, a nossa vida na luta cotidiana, sentimos, né? Algumas vezes esse peso de não estar conseguindo realizar o seu objetivo a contento. Nesse momento, então, naturalmente, nós vamos recorrer a quê? Recorrer aos livros do professor Masaharu Taniguchi, professor Seicho Taniguchi, do Supremo Presidente professor Masanobu Taniguchi, e vamos, então, criar novo ânimo para fazer com que esse mundo se torne realmente um mundo onde possamos, vamos dizer assim, ter esperança para o futuro. E essa esperança do futuro é exatamente vocês jovens que estão participando já deste movimento, né? Por felicidade, eu também tive a oportunidade de conhecer a Seichon Ye ainda jovem, e graças a essa participação no movimento da Associação dos Jovens é que eu estou hoje aqui, né, ainda lutando para o movimento da iluminação da humanidade. E aqui está escrito: você deve entregar a responsabilidade a Deus e agir livre e espontaneamente como filho de Deus. Esta palavra é a palavra que realmente cada um dos senhores, como jovens, deve gravar bem na sua mente. Porque nem todo objetivo da nossa vida é realizado a contento. Nem tudo que nós almejamos conseguimos realizar. Mas são fases de como se fosse subir cada degrau, né? Então, esse esforço que vocês vão demonstrar no fato de ter um obstáculo é para vocês criarem força para vencer na nossa vida. Este mundo é feito através das vibrações. Vibração, o que que significa? Subir, baixar, subir, baixar, subir, baixar. Então, no momento que vocês baixar, é o momento que vocês estão criando mais energia para o seu salto ser maior do que aquele que você fez. Pode ser que, aparentemente, até não deu certo. Mas no outro, então, você vai fazer esse esforço para que seu salto seja maior e alcance seu objetivo. Então, vamos dizer assim, né? A nossa vida é um constante progredir, mas um constante estudar, praticar, né? Então, dentro desse livro, ainda na página 36, está escrito assim: Jesus ensinou: olhai para as aves do céu, que nem semeiam, nem cegam, nem ajuntam em celeiro. Mas isso não significa que não se deva trabalhar ou guardar para as necessidades, né? Cada tarefa que vocês têm na sua vida, cada etapa da vida que vocês têm na sua vida, é para seu aprimoramento. Então, vamos dizer assim, que cada tarefa que vocês receberem na vida, né, é um passo para vocês crescerem. Vocês acabaram de ouvir o relato de experiência do jovem aqui, que ele disse: a minha vida foi como de um cigano, peregrinando, né, vivendo as suas angústias, seu sofrimento, mas ele nunca perdeu de vista a esperança. Por felicidade, por ele ter essa esperança e por ele ter isso dentro do coração, né, ele disse a nós: graças a Deus, encontrei um pai que me adotou como se fosse verdadeiro filho e me amou. É nessa base que eu posso dizer que eu consegui vencer isso graças à harmonia do meu lar. Gente, aqui tem uma palavra mágica e importante. Cada um de vocês, né, que são jovens, tem a sua tarefa, a primeira tarefa de estudar a sociedade através da sua família.
através do seu pai, da sua mãe, do seu irmão, sua irmã, né? Então, essa constituição da família é um exemplo de uma sociedade onde vocês vão aprender. Mas, como disse esse jovem, eu tive a harmonia do meu lar, por isso que ele venceu. Então, se vocês tiverem algum obstáculo na vida, né, procure estudar a filosofia da Seishon Ye e buscar essa harmonia, dialogando com seu pai, conversando com seus irmãos, e quando vocês conseguirem ter essa verdadeira harmonia, então vocês vão conseguir vencer na vida. Como está escrito aqui, né? Muitas vezes as aves não semeiam, né? Mas elas têm, por atributo que Deus lhe permitiu, toda a necessidade dela sobreviver, né? E assim, então, na nossa vida também, poderá ter diversos obstáculos, mas esse obstáculo, cada obstáculo é para o aprimoramento espiritual das nossas vidas, né? Basta que você execute alegre e feliz o seu trabalho. Deus se encarrega da responsabilidade. Entregue-se a Deus e viva alegre, feliz e corajosamente, né? Feliz e corajosamente. Vamos ver o que o... Então, aqui então, está escrito, né? Você não deve esperar disso alguma recompensa. Esperando as recompensas, não estaria fazendo um trabalho de Deus, mas um trabalho para o bem próprio. Então, quando você quiser fazer alguma coisa, né, com o objetivo, naturalmente, do plano da vida de vocês, para que vocês queiram vencer. É para isso que vocês estão estudando, praticando, exercitando, né, para progredir. Mas nesse interim, quando vocês tiverem algum pequeno obstáculo, algum pequeno tropeço, aparentemente uma pessoa que lhe está prejudicando. Mas não é porque ele quer prejudicar, porque ele está aparecendo como se fosse um anjo da guarda que está mostrando para você, né? Esse caminho não é o caminho correto. Esse caminho é para você aperfeiçoar, ou desviar, ou transpor com mais coragem, mais capacidade. Então vamos compreender dentro da nossa vida, né, que nós temos sempre que vencer, né, na nossa vida, levando esse objetivo, a intenção de ser um grande vencedor, tá? Jovens, por favor, né? Não fique desanimado com pequenas coisas que acontecem na nossa vida, tá? Muitas vezes, para a época de vocês, repetir um ano na faculdade ou no colégio, parece que é um tempo perdido. Mas isso não é, vamos dizer assim, um obstáculo na vida de vocês, né? Quando acontecer alguma coisa na vida de vocês, é exatamente para você mostrar a sua capacidade interior. Se não consegue fazer algum trabalho de Deus, pode contribuir para alguma organização que está ajudando o trabalho de Deus. Pois isso também é um meio de se ligar a Deus. Ajudar. Se você está super ocupado, se você não tem tempo, né, para dedicar a Seishon Ye, mas você tem uma condição, vamos dizer, monetária, de poder ajudar a Seishon Ye expandir na sua região. Ou ajudar os jovens a participar da convenção como essa. Ajudar a realizar um seminário na sua regional. Tudo isso é uma maneira de contribuir, vamos dizer assim, né? Ou contribuir na missão sagrada, né? Contribuir para divulgar revistas, ser cotistas, tá? Então, diversas maneiras que nós vamos dedicar de corpo e alma é que vai fazendo a soma, vai fazendo a base
do progresso de cada pessoa. Essa soma, esse acúmulo, né, é que é o fruto que vocês vão colher no futuro, tá bom? Então, por favor, cada etapa da vida de vocês, né, aproveite este momento para estudar a filosofia da Seichunui, praticar a filosofia da Seichunui e mostrar para os seus companheiros, sua sociedade, para que as pessoas possam começar a sentir o que, que significa Seichunui, vendo a conduta e o procedimento de cada pessoa. Tive uma época que, morando em Londrina, né, vivi ali por bastante tempo, tinha um senhor que gostava de trazer seu filho para a reunião infantil. Mas esse garotinho gostava mesmo da reunião infantil, né, quando o Mokai. E ele cresceu, foi para a Júnia, foi para a Associação dos Jovens, e um determinado tempo depois de eu já estar em São Paulo, retornando lá, fiquei sabendo que o pai já era também da fraternidade. Então, quem é que conduziu o seu pai a ingressar na fraternidade? Aquele garoto de poucos anos, que conheceu a reunião da criança, pedia para o seu pai levar todo dia na associação, né? E ele crescendo, e o pai foi assimilando, né, junto com seu filho, e acabou participando também de fraternidade. Não é preciso desejar recompensas, pois Deus sabe aquilo de que você precisa, Ele dá tudo, conforme as necessidades, né? Deus sabe aquilo que você precisa, Ele dá tudo conforme a necessidade, né? Quando praticamos a meditação Shinsokan, devemos contemplar o mundo da mesma forma como Deus o contempla. Como que será que Deus contempla esse mundo? Né? O Deus, se Ele fez esse universo e colocou nesse universo, nós que somos filho de Deus, homens, Ele nos confiou a tarefa que Deus não dá para mover, né? Vamos dizer, uma coisa daqui para lá. Mas nós que somos filhos de Deus, temos condições de mover. E aqui está escrito, então, treinamento espiritual para obter a saúde e prosperidade. O bom e o belo é você quem constrói, né? É muito fácil projetar o paraíso aqui na Terra. Basta que acreditemos firmemente na palavra. Crê e receberás tudo o que pedirdes. Palavra do Cristo. Não é? Basta que você crê. Esse crer é uma palavra que me simpatizo muito e acredito que é importante na vida de vocês. Se vocês acreditarem, né? Se vocês acreditarem, então pratique, gente, pratique. Mesmo que tiver alguns pequenos fracassos, aparentemente. Mas, na verdade, não existe nenhum fracasso. Porque Thomas Edison disse, né, após 5 mil tentativas para conquistar, a realizar o intento de fazer assim uma lâmpada, né, se acender, e quando ele pensou nisso, né, e ele foi fazendo diversos testes, e dentro de inúmeros testes ele conseguiu, depois de quase 5 mil vezes, conseguiu inventar a lâmpada. Aí as pessoas perguntaram para ele: Edison, por que você não fracassou tantos fracassos? Ele disse: eu não tive nenhum fracasso, tive experiência que esse não dá certo. Então não repeti mais aquele processo e fui continuando até que consegui este êxito. Segundo a Bíblia, o Verbo era Deus, todas as coisas foram feitas por intermédio dele. A imagem verdadeira, ou seja, a essência das coisas, é constituída da palavra Verbo. Então, declare sempre para vocês:
Sou filho de Deus, tenho capacidade infinita, tenho sabedoria infinita e somente coisas boas virão para vocês, né? Dentro desse livro do cotidiano, na página 276, está escrito o seguinte: Dr. Holmes assim separou as sementes verbais, ou as palavras que nós devemos gravar. Eu posso, negativo, eu não posso. Farei isto impreterivelmente, isto é impossível. Vai tudo bem, nada dá certo. Estou decidido, estou indeciso. Tenho fé inabalável, já perdi a esperança. Eu amo, eu odeio. Hoje estou radiante, hoje me sinto deprimido. Eu te abençoo, vá para o inferno. Mesmas palavras, não é? Se você usar do lado positivo, como é lindo, não é? Eu posso, farei isso impreterivelmente, vai tudo bem, estou decidido, tenho fé inabalável, eu amo, hoje estou radiante, eu te abençoo. Mas se você pensar do lado negativo, não posso, isto é impossível, nada dá certo, estou indeciso, já perdi a esperança, eu odeio, hoje me sinto deprimido, vá para o inferno. É livre a escolha da palavra que vocês usam para você mesmo. Então, no momento que você tiver algo que está deprimindo, algo que está mostrando um obstáculo na sua vida, você declare para você mesmo: sou filho de Deus, tenho capacidade infinita. Tá? Através desses exemplos, o que você percebeu, quais são as palavras que devem ser semeadas. Não esqueça, então, as palavras para ser bem semeadas. Busca uma revista da Seichon Eu, O Mundo Ideal ou Fonte de Luz. Busque um livro da Seichon Eu ou simplesmente o panfleto Shinsoukan. Em qualquer momento, em alguns minutos, alguns segundos, sintonize sua mente com Deus, que com certeza você será infalivelmente o vencedor na vida. Muito obrigado pela atenção e desejo muita felicidade e prosperidade a cada um de vocês. Muito obrigado. Olha, a Seichon Eye realmente é uma filosofia de vida linda e maravilhosa, gente. Olha, e se nossa programação tocou você, divulgue aos seus amigos e familiares o horário e o canal em que passa o programa Seichon Eye e leva até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Eu tenho certeza que vai levar também aí para todas as pessoas que você indicar o programa, viu? E olha, gente, orar reduz o estresse, aumenta a disposição e estimula a capacidade de concentração. Se nada disso lhe parecer motivo suficiente, que tal apenas orar para conversar com a grande vida do universo que é Deus? Vamos juntos então ao nosso momento de oração. Não importa onde você esteja neste momento, pode ter certeza que Deus está aí ao seu lado. Muito obrigada pela companhia. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Muito obrigado.